Amigos da Lagoa TV, o mês Pitoco está se despedindo e com ele o calorão e com ele a seca. A estiagem, pelo menos em nossa região, também tá, está se despedindo. Vieram algumas boas chuvas, não o suficiente ainda para a recuperação das águas, mas com toda certeza e a Santinha de Biaçá vai nos ajudar. Para que as águas, as boas correntes águas de março cheguem, recuperem as nossas vertentes, recuperem as nossas barragens e tragam a umidade que o solo precisa. A festa de Ibiaçá, sem dúvida, continua sendo o maior evento religioso e social da região nordeste do estado. Ontem, alguns probleminhos com ônibus irregulares e batidas do Dyer, e muitos romeiros tiveram que espichar a penitência. Por outro lado, batedores de carteira fizeram a festa também. É isso, Romaria, festa é para todo mundo. Tomara que a Nossa Senhora continue trazendo muitas bênçãos para toda a região. <music>